E pensar que o meu filho está sendo usado numa missão dessa, eu sinto muito orgulho disso. Hoje voltar aqui em Uberaba me traz um sentimento de, se eu pudesse resumir esse sentimento em uma palavra, né, eu diria que é um sentimento de gratidão. Gratidão porque aquela peça daquele quebra-cabeça que faltava para encaixar dentro da minha missão, ela foi encontrada. O meu nome é Patrick Rocha Corrêa, sou mais conhecido como Dr. Rocha. Nasci em Goiânia, Goiás, em 75, numa manhã que foi considerada a mais fria daquela década. Antes dele, eu tive uma gravidez, perdi uma menina, com 6 meses e meio de gravidez. Eu ia ter de fazer esses exames bem. Naquela época não existia ultrassonografia, eram uns exames bem complicados, dolorosos. Então eu resolvi fazer um propósito com Deus, um voto. 2 meses depois eu engravidei do Patrick e o Patrick veio. Ele nasceu no dia 12 de julho de 1975. Nessa maternidade, era uma tarde, noite tão gelada, mas tão gelada, que caiu granizo, né, na época em Goiânia. E foi uma das noites mais geladas que acho que já aconteceu em Goiânia até hoje. Patrick sempre foi diferente. Uma vez eu estava levando ele para um mercado e tinha um pedinte com muita ferida na perna. E ele me perguntou: por que que essa pessoa está aqui dessa forma, né? E ninguém ajuda? E eu não me lembro como que eu respondi para ele. Ele sempre pensou em ajudar alguém, sempre. Desde criança, ele é muito sensível, muito amoroso, muito humano. Na realidade, eu sou um homem apaixonado na aviação. Interessante que chegou uma época que parece que tudo ia dar certo, que foi quando o Patrick prestou um concurso na AFA e passou. E era um concurso muito difícil de alguém passar, né? Ele foi o único aqui no Centro-Oeste, se não me engano, a passar. E aquilo me deixou feliz demais, porque eu pensava que iria ter um filho piloto, né? Antes mesmo de prestar o vestibular para medicina, aqui em Uberaba, eu já havia tido uma experiência universitária. Eu já havia, com 17 anos, terminei o segundo grau na época, ensino médio, comecei a estudar odontologia em Anápolis, Goiás, que foi a cidade onde eu me criei. Eu nasci em Goiânia, mas eu me criei em Anápolis. A cada dia que passava, eu notava que o Patrick voltava triste da faculdade de odonto. Todas as vezes, toda tarde. Ele entrava para o quarto, quase não falava nada. E eu vi que ele estava desanimado com aquele curso. Quando chegou em setembro, ele falou: eu vou sair e vou pegar firme, vou estudar sozinho e vou fazer medicina. Passei 2 anos estudando para entrar numa universidade federal. Bom, eu entrei na faculdade em 96. Eu era muito novo e conheci o Patrick logo na matrícula. Foi o primeiro colega assim que eu conheci. Eu já tinha alguns conhecidos daqui de Uberaba, alguns amigos que já estudavam aqui, que a gente se conhecia de outros colégios, mas aquele primeiro colega de faculdade que eu encontrei foi o Patrick na fila da matrícula. Aquela meninada toda fazendo matrícula, né? Os aprovados, no vestibular concorrido de medicina, o pai dele e eu com meu pai, nós com aqueles documentos para fazer a matrícula, né? Só que daqui de Uberaba, meu pai é médico aqui, falei: nossa, que legal. Aí o pai dele começou a conversar com meu pai, então, imagina, né, o orgulho dos dois pais ali com os filhos aprovados para medicina. Realmente o dia da matrícula foi uma coisa extasiante. Foi assim mesmo que quando eu cheguei com ele para fazer a matrícula e pensei, ele venceu e meu filho vai ser um médico, foi tudo para mim. E o Felipe ali, eu mal sabia que seria aí
um grande amigo, né? E isso foi se aprofundando depois no decorrer da faculdade, até chegar no último ano, que nós tivemos aí um contato muito grande. Na época eu tinha apenas 20 anos de idade e foi ali que minha formação médica começou. Aquele prédio que eu tenho muitas lembranças, né? Muitas lembranças boas, de amizades, mas também muitas lembranças de luta, de esforço, de noites de sono perdidas para estudar aquelas disciplinas e para poder me formar e me tornar médico. Na medicina, assim, às vezes você entra com aquela ideia de falar assim, ah, vou ajudar as pessoas, né, de alguma forma. Eu queria dedicar parte da minha vida para ajudar alguém, uma pessoa a aliviar uma dor, né, aliviar um sofrimento de uma pessoa que às vezes está ali desesperada, numa situação vulnerável. Então a gente tinha muito essa questão de olhar para o ser humano, né, de ver o que, que eu posso ajudá-lo, né, o que, que eu posso contribuir aqui para melhorar a vida dele. Muitas pessoas me perguntam por que, que eu escolhi medicina, por que, que eu quis fazer medicina. E para responder essa pergunta, eu costumo dizer assim, contar um pouco da minha história da minha infância. Né, porque eu fui criado em Goiânia até os 7 anos de idade. Aquele clima de Goiânia, um clima muito quente, uma cidade muito quente, eu tive vários episódios de asma. Então eu passei, minha mãe disse que eu tive mais de 20 internações, dos 3 anos de idade até os 7 anos de idade, que foi quando eu me mudei para Anápolis, por motivos de saúde. Eu vivi internado, então eu passei muito tempo da minha vida, da minha infância, aquela tenra infância, no hospital. Então eu acredito que tem uma influência muito grande no meu inconsciente, na minha escolha da área médica, essa vivência que eu já tive muito cedo no hospital, como paciente, né, sendo medicado lá, para sair dessas crises de asma, e também com a minha mãe, que era enfermeira e trabalhava no antigo INAMPS, que hoje é SUS. O Patrick, ele sempre questionava algumas coisas, né? Assim, uma situação de desilusão que às vezes você tinha com a medicina. Me chamou muita atenção, foi num estágio de clínica cirúrgica. A gente tinha assim, uma série de pacientes para ver, um paciente para evoluir, tinha um paciente com a perna amputada, um outro paciente com uma lesão na face, o outro tinha sido um acidentado. Então eram casos muito graves que ficavam ali na enfermaria e eu sempre vi o Patrick ali como uma... Patrick era uma alma inquieta. Ele parece que não se encaixava. Alguma coisa ali um pouco assim, deslocado. Você via que ele tentava fazer o trabalho da forma com que nos era solicitado, nós como alunos, né, a gente tinha que fazer. A gente tinha que seguir o que era recomendado para a gente fazer. Mas você via ali uma falta de adaptação, parecia que tinha alguma coisa ali que não encaixava. Minha mãe sempre foi uma pessoa que gostou muito de cuidar das pessoas, sempre me passou isso, a importância de cuidar do outro, a importância de acolher, a importância de dar atenção, de dar carinho. E tanto a enfermagem quanto a medicina não é só medicação. Medicar é importante em muitos casos, mas antes de tudo é o acolhimento, a atenção. Então eu sempre tive assim, uma inclinação para o cuidado do outro a partir do que eu via que minha mãe fazia. Ela trabalhava muito, né? Muitas vezes ela até me levava um pouco lá para onde ela trabalhava. Eu lembro lá em Anápolis, né? Lá no antigo INAMPS. Eu passava lá, eu saía do colégio e ia para lá ficar um pouco com ela enquanto ela atendia as pessoas. Esse lado humano ele nunca perdeu, porque quem trabalha na área de saúde, com o tempo a maioria costuma endurecer, até para como uma defesa, né? Eu sou enfermeira, eu entendo isso aí. Até para suportar o dia a dia do trabalho, né? Mas o Patrick, ele tem esse lado da personalidade dele, que ele não é de aceitar, de conformar com as coisas, né? Ele é assim. O curso de medicina, ele era pesado demais, ele era puxado demais, provas demais, matérias demais. E nessa época, essa praça aqui, ela representa um refúgio para mim, para pensar sobre um tema que isso era no segundo ano. E esse tema, essa pergunta, ela foi na faculdade inteira. Né? O que, que realmente fazem os médicos? Qual que é a função do médico? E nesse período não tinha resposta, porque era só estudar para provas. Ficava até de madrugada estudando para as provas. Mas depois eu fui descobrir a resposta para essa pergunta. Né? E não foi nem na faculdade, foi depois da faculdade. Na época eu tinha só uma ideia vaga. Eu achava que os médicos existiam apenas para
diagnosticar doenças e passar remédios para tentar buscar uma melhora do paciente. Mas a resposta vai muito além disso. Quando nós começamos a disciplina de semiologia, que é aquela disciplina que você começa a ter contato com o paciente no hospital, eu me lembro muito bem que o primeiro leito que eu fui visitar, meu primeiro paciente, quando eu cheguei no corredor para entrar lá, ainda perdido ainda naqueles corredores todos, né, de hospital, e eu me lembro até do número do leito. Eu vou chamar esse paciente de Ricardo, né, porque o nome dele eu quero preservar. Ele, o que mais me marcou no Ricardo foi quando eu entrei no corredor, antes de entrar para o leito, senti um mau cheiro, um cheiro terrível. E eu não entendi o que era aquilo. Quando eu olhei para o pé dele estava uma ferida enorme e eu fui saber o que era um pé diabético naquele dia. Eu perguntei para o Ricardo se ele sentia dor. Ele falou que não, porque eu não sabia, né, até então, que a diabetes ela destruía os nervos e vasos e artérias e tudo, e a pessoa perdia a sensibilidade, deixava de sentir dor. Aquilo ali morria e ele estava ali para ser amputado, para amputar o pé direito dele. Depois eu descobri que o Ricardo estava noivo e essa noiva dele chegou lá com um olho cheio de águas, ele estava chorando também, por conta da notícia da amputação, ele ia cortar a perna. E depois, pouco tempo depois, ele amputou a outra perna. E eu que cuidava do curativo da perna dele, fazia curativo, conversava com ele. Ele tinha uma série de sonhos, Ricardo. Tinha sonhos de se casar com essa moça. Mas, infelizmente, essa doença terrível, ela roubou o sonho dele, né? Ela levou ele. Ele morreu uns 6, 7 meses depois dessa amputação, ele morreu. Naquela mesma enfermaria daquele hospital. Ele voltava sempre lá, mas nós ficamos amigos, eu sempre conversava com o Ricardo. Foi a primeira experiência que me marcou profundamente na medicina, foi o meu contato com o Ricardo, foi o meu contato com a doença dele, com a diabetes, e foi o tratamento ineficaz da diabetes, passar remédio, e aquilo não baixava. Hoje, quando eu olho para trás, com o conhecimento que eu tenho de alimentação, eu gostaria muito de entrar numa máquina do tempo e voltar 20 anos atrás para ajudar o Ricardo com a alimentação correta, para salvar a vida dele e para salvar os sonhos dele. Longe se vai sonhando demais, e onde se chega, assim, eu vou descobrir o que me faz sentir eu caçador de mim. É isso, né? A gente estamos aqui para cuidar uns dos outros, né? Pat Adams mesmo dizia que nós temos três necessidades básicas, né? Teto, comida e afeto. Fugir das armadilhas da mata escura. Abrir o peito. A força numa procura, fugir das armadilhas da mata escura. Longe se vai sonhando demais, mas onde se chega assim, vou descobrir o que me faz sentir. Eu caçador de mim. Depois que eu me formei, no final de 2001, aí eu fiquei sabendo que lá no Ceará, o Programa de Saúde da Família funcionava muito bem. E que lá eu poderia ter essa experiência mais próxima com a saúde pública, com algo que pudesse complementar o que eu aprendi na faculdade, que não foi muito voltado para isso, foi mais voltado para o ambiente hospitalar. Eu me interessava muito pela medicina preventiva. E lá no Ceará já existia isso desde 92, 94. E nessa praia que foram os primeiros dias meus na minha jornada médica, na saúde pública no Ceará.
eu trabalhava naquele posto de saúde lá. Que foram meus primeiros dias. Tem uma coisa interessante no Ceará, né? Que o sol aqui, ele nasce muito cedo. 5h15, 5h20, ele tá nascendo no mar. Que é a costa do sol nascente. O sol nasce no mar. Então, quando dá 6h30, você pensa que já são 9 horas. De tão quente que já tá. 7 horas já tá aquele sol, assim. O sol aqui é o astro-rei. Eu sou natural de Jijoca de Jericoacoara, no Ceará. E vim pra cidade em 2001. Então, foi onde eu conheci o Dr. Patrick, Dr. Rocha. Eu conheci ele no final de tarde, que ele gostava de descer para fazer uma caminhada na lagoa. E voltando, meu restaurante estava aberto, que só abria à noite. Ele entrou no restaurante como um ser humano, como uma figura. Nunca quis mais ser mais do que ninguém. Você via o cara, você não percebia nem se era médico. Nunca quis andar na frente de ninguém. Respeitava todo mundo, entrava e saía. Ele ficou aqui pouco tempo, em 2001. Em 2012, ele retornou à cidade aqui de novo para trabalhar. E nesse período de Fortaleza, mais precisamente no ano de 2012, eu resolvi abrir uma clínica popular para fazer um atendimento de pessoas menos favorecidas. E nessa clínica eu continuei com essa abordagem de alimentação, que eu achei que era correta. Na época ainda não tinha acesso a algo melhor. E também fazia exames ocupacionais, né? Trabalhava como médico do trabalho e também fazia atendimento clínico geral, também pediatria e também acupuntura de pacientes que tinham dores de coluna, dores de cabeça, pacientes da estética, pacientes que queriam emagrecer, que eram muito ansiosos também. Então, nesse período, eu pude compreender que existia alguma coisa de errado nessa abordagem tradicional, mas eu ainda não sabia o que que era, só tinha ali o quê? Um incômodo. Uma intuição de que algo estava errado naquela abordagem. Aí eu comecei a apresentar uns problemas de saúde em 2012, crises fortes de coluna. Eu vivia tomando medicação e não melhorava. Não tinha repouso, eu trabalhava demais, eu trabalhava em vários lugares e também tinha uma clínica própria. E apesar dessa clínica estar cheia de pacientes, eu não tinha saúde para trabalhar. Em junho de 2012 eu tomei uma decisão muito difícil, que foi voltar para o interior. Só que eu resolvi voltar não para Beberibe, mas para Jijoca, Jijoca de Jericoacoara. Por quê? Porque Jijoca era um lugar tranquilo e eu sabia que ao lado de Jijoca tem um município chamado Cruz. Então eu resolvi fazer um trabalho diferente dessa vez por lá. Cuidar da minha saúde, cuidar da minha coluna e fazer um trabalho de prevenção de doenças usando acupuntura, cuidando das pessoas na comunidade. E eu tinha mais tempo de pesquisar nutrição. Eu sabia que no Brasil eu não ia encontrar nada que fosse alinhado com a ciência. Eu sabia que lá fora, né, especificamente um tempinho depois eu fui descobrir na Suécia, em 2012 já havia um ano que eles haviam adotado uma alimentação de baixo carboidrato. Meu pai estava sofrendo bastante. Ele tinha acompanhamento de nutricionista, mas não estava dando certo. Ele estava quase parando de andar. Eu fiquei assustado com a diabetes. Aí eu entrei em contato com o Patrick e ele me falou: Rogério, eu estou indo para aí e eu vou fazer uma visita ao seu pai. Ele foi lá na casa dele, cara. Foi comigo lá. A alimentação que ele passa, ela é muito fácil de descrever, não é uma coisa difícil. Lá ele põe amigos, inimigos, colegas. Então é o seguinte, qualquer pessoa vai seguir isso daí, porque não tem dificuldade. Então ele me deu todas as tabelas, fez tudo, pediu os exames, ó, isso aqui vai baixar, 3 meses eu quero de novo e você me mostra. Eu quero agradecer demais ele. Para mim, gratidão é isso, cara. Lembrar sempre de alguém que foi importante para ti. Entendeu? Então se tu lembra disso, já é tudo. No lugar dessas abordagens tradicionais, de contar calorias, de evitar gordura, eu comecei a utilizar, como lá na Suécia, as gorduras saudáveis. As gorduras saudáveis, que são as gorduras à base de quê? De óleo de coco, que aqui no Ceará tem bastante, é muito comum. Eles fazem em casa, tem muito coqueiro aqui. Tinham acesso também à manteiga no lugar da margarina. Gorduras saturadas, que são, infelizmente, ainda demonizadas, mas que a ciência já mostra que, na verdade, elas são importantes para a saúde de quem é diabético. Por quê? Porque elas trazem dois componentes fundamentais para a saúde. A nutrição, níveis de energia melhores, e a saciedade, que
que é essa capacidade da pessoa ficar muitas horas sem se alimentar, mantendo os níveis de glicose no sangue mais baixos e também de insulina, que é um hormônio produzido pelo pâncreas, que é um órgão do tamanho do meu punho que fica aqui atrás do estômago. Então, isso faz com que a pessoa utilize menos medicação para baixar a glicose no sangue e, em muitos casos, até retire essa medicação só com alimentação de baixo carboidrato. Então, os resultados foram incríveis e esses resultados incríveis me fizeram tomar uma decisão muito importante, que era o quê? Era procurar levar essa informação para mais pessoas pelo Brasil. E eu utilizei a internet. Eu vi que na internet já tinha muita informação. Estudos da Universidade de Harvard, estudos da Universidade da Califórnia, estudos da Universidade de Johns Hopkins, estudos da Universidade de Princeton e mais uma dezena de universidades que já estavam utilizando o que eu chamo de quê? Utilizando de níveis de evidência científica elevados. Coisa que no Brasil, infelizmente, não existe. No Brasil se pratica medicina de 50 anos atrás. Nutrição e medicina, quando o assunto é alimentação, é lamentável nesse país. Então eu fui beber em fontes mais confiáveis. Quando eu comecei a ter resultados na comunidade onde eu trabalhava, lá no Preá, em Cruz, naquela praia, até me lembro de uma história que foi de um pescador. Ele tinha uma barraquinha na beira de uma lagoa lá, chamada Lagoa Azul. Uma lagoa que tem... Que é frequentada por muitos turistas internacionais, né? Muito turismo lá. Como ele tinha diabetes descompensada, ele tinha muita dificuldade de trabalhar. Tinha dias que ele amanhecia com a glicose muito alta, ficava tonto, com a visão ruim, fraco, sem energia para trabalhar. Quando eu comecei a falar para ele, tira massa, retira pão, use tapioca, use pelo menos uns 4, 5 ovos caipiras no café da manhã, que ele falou assim, eu vou tentar, doutor. Já que não tem resultado com nada, vou fazer essa tentativa com você. 3 semanas depois ele chegou lá, feliz da vida, dizendo que ele se sentia como um menino. Já tinha 40 anos, ele se sentia como uma criança, tinha perdido 5 quilos de peso e estava feliz da vida com a glicose controlada, com a diabetes controlada. Ele fez o exame e levou para mim. Eu falei, gente, tem uma coisa grande aqui. Aquilo foi assim, eu fiquei com o coração repleto de alegria e feliz da vida por ter ajudado aquela pessoa e muitos outros casos que surgiram na comunidade antes de eu fazer esse programa pela internet. O maior desafio para mim, quando eu comecei a estudar uma forma de trazer o que eu fazia no consultório para que as pessoas pudessem ter acesso a uma alimentação verdadeira, foi conciliar o meu trabalho, que eu trabalhava em cerca de 8, 9 horas por dia, chegar em casa e ter energia para estudar noite adentro, totalizando aí umas 14, 15, 16 horas de trabalho e estudo por dia. Então, o grande desafio era manter a motivação diariamente e, inclusive, finais de semana, para poder conseguir desenvolver esse projeto, gravar essas aulas, desenvolver uma metodologia fácil, simples, prática, para alcançar mais pessoas, tanto pessoas de nível de escolaridade mais alto, quanto pessoas mais simples. Um programa que fosse acessível a qualquer classe social, independente do nível de escolaridade. E o programa Diabetes Controlada tem essa característica. Ele atende qualquer pessoa que queira entender e aprender sobre cada alimento, o que cada alimento causa no seu organismo e como fazer do alimento o seu melhor remédio. Uma das histórias que mais mexeu comigo foi a história da Marli. Bom, o que mais me deixou surpreso e feliz ao mesmo tempo, me deixou assim, meu coração transbordou de alegria, foi pouco mais de um mês depois dela ter começado o programa, ela já estava de malas prontas para voltar para a África, para realizar a missão dela. E agora ela já voltou por mais 2 vezes para a África. Eu até recebi uma foto dela esses dias, mostrando um poço artesanal de água lá numa comunidade que vive uma condição muito precária, com dificuldade de acesso até à água potável. Então ela feliz da vida, cumprindo a missão de vida dela, e o melhor, com saúde, energia, disposição, alegria e esperança de continuar trabalhando naquilo que ela ama. Então a história da missionária Marli foi uma história que me mostrou que esse projeto era algo muito maior do que eu imaginava. Que esse projeto é algo que me traz felicidade todos os dias que eu acordo e me traz disposição para ajudar muito mais pessoas que estão sofrendo neste momento, sejam crianças, sejam adultos, sejam homens, mulheres ou idosos, como é o caso dela. Siga em frente.
Você sempre vai ter uma pessoa que está do seu lado e que te respeita muito. E você representa muito para mim, muito. Você não tem uma noção o tanto que você representa para mim. Que você foi um presente que Deus me deu. Que você é preciosíssimo. Agora não só para mim, mas para tantas pessoas que te amam e que oram por você. Hoje não sou só eu que oro por você. São milhares de vidas que foram transformadas por esse projeto, por essa missão que Deus te deu. E que hoje, quase que como se tivesse um sentimento de gratidão, de dever, como se devem a vida ao que você fez por elas, através desse projeto. Eu quero dizer para você, meu filho, continue firme, fazendo o que Deus colocou no seu coração, porque Deus é que está no comando de tudo. Essa vida é passageira e Deus quer que a gente viva ela com propósito. Tanto os seus alunos como você, com esse propósito, leve o seu propósito avante. E Deus te abençoe.